Não tenho um benigno futuro constituído. Dia após dia vou vivendo sem me importar em construí-lo. Nas incertezas e descasos, faço em cada passo meu ponto de equilíbrio. A quilômetros de distância pareço estar. Incorreto ou certo me disperso, como uma estrela solitária, perdida na imensidão do universo. Noite após dias não via meus olhos se fecharem mais. A insônia clamava sonho, pesadelo chamava realidade. Aspirações de um futuro que se faz contra o clamor de vontades. Viagens, liberdade, eu vou, fui, estou. Tão longe e tão perto, na solidão me imerso. Na esperança de um caminho certo, eu me perco, eu me nego. Desacredito, então protesto. Minhas lágrimas derramam em versos, em estrofes, em palavras, suplicando como quem decreto. Viva!